Deixo entender a tua vontade. Bati de frente com minha capacidade de compreender. Daí vem a pergunta: por quê? E quando tudo passa a não fazer sentido, olho pro lado e não vejo mais motivos pra continuar. E o medo vem e a vontade de parar. E eu me lembro que sou um adorador, um adorador. Faz, mas apesar das circunstâncias, acho em mim um verdadeiro adorador, um adorador. Em tempo e fora de tempo, na alegria ou no sofrimento, adorarei, Senhor. Mesmo que não aconteça do meu jeito, me ensina a entender porque sou imperfeito. E somente o Senhor sabe o que é melhor. E se eu questionar o teu querer, me lembra que sou um adorador, um adorador. Mas apesar das circunstâncias, acho em mim um verdadeiro adorador, um adorador. Em tempo e fora de tempo, na alegria ou no sofrimento, adorarei, Senhor. Mais famosa do mundo, ensinada pelo nosso Cristo, Jesus nos ensina a pedir algo que reflete o que nós estamos cantando aqui, agora. Que seja feita a sua vontade, que seja feita a sua vontade. E isso é bom, porque segundo Romanos 12, a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Só que o conflito em nossa mente começa quando a gente percebe que a vontade que é boa, perfeita e agradável te permite sofrer. Meu Deus! Quando a vontade que é boa, perfeita e agradável te permite chorar. Aí você se pergunta: como que eu estou passando o que eu estou passando se eu estou exatamente no centro da vontade de Deus? É que a gente não entende, amor, que a dor faz parte do propósito. Glória. Na verdade, Deus nunca dará uma dor sem propósito. Oh, aleluia, eu creio nisso. Já dizia um sábio que Deus não desperdiça sofrimento sobre a vida de um filho. Aleluia. Porque para nós, sofrimento é dor, tristeza e lágrimas. Para Deus,
ferramenta Glória de trabalho. A Deus. Aleluia. Então onde está o lado bom do sofrimento? Deus usa ele para nos lapidar. Glória a Deus. Deus usa o sofrimento para preparar, para amadurecer. Só que a gente não entende que ninguém amadurece sorrindo. A maturidade é gerada no ventre da dor. Mas fique tranquilo, Deus está no controle. Deus faz o que faz, porque ele é o que é. E quer saber de uma coisa? A dor não mata quando Deus está presente. E digo mais, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Então chega, chega de viver uma vida de porquê. Por que eu estou sofrendo? Por que a porta fechou? Por que Deus não fala comigo? Hoje é o último porquê da sua vida. E será o porquê do Salmo 42. Por que te abate, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois eu ainda o louvarei. A partir de agora, você vai lembrar que você é um verdadeiro adorador. Independente do que aconteça, na tristeza ou na alegria, levante as mãos aonde você está e cante. Sofrimento adorarei, Senhor.